galera, tudo bem com vocês, amigas e amigos pescadores? Estamos aqui mais uma vez na beira do tanque, Manelo? Isso, pesqueiro Santa Teresa. Aqui em Dayatuba, hein, ó, Manelo, como que tá aqui, ó, já engatado. Achou ali o sisteminha legal, batendo no EVA logo de manhãzinha. Pesqueiro Santa Teresa não decepciona. Olha isso daqui, olha o dia lindo que a gente pegou. Tá ensolarado, vai dar uma boa esquentada aí. Pescaria, a gente ainda tá no inverno, mas hoje o dia tá favorável, né, Manelo? Hoje tá, hein? Calorzão. E é isso aí, batendo logo o primeiro exemplar no EVA, tem pra ninguém, hein, galera? Ó, o Manelo vai brigar com o peixe aqui. A gente tira ele, libera, mostra pra vocês, mostra o sisteminha, vai compartilhando tudo com vocês aí que for dando certo, pra ajudar vocês aí nas suas capturas também, tá bom? Mostrando aí o que tá funcionando. No caso aí, EVA, cor, tipo de miçanga. Então a gente compartilha tudo aí com vocês, ó. Tirar o primeiro exemplar aqui. Pesqueiro Santa Teresa, vem com a gente, vamos pescar. Comandante Hamilton, me dê imagens. Ó, imagens aí na tela. Oh, coisa linda. EVA, vocês já viram aí, hein? EVAzinho amarelo. Olha a qualidade da água aqui do Santa, cara. Você tá doido. Fala ali! Ô, oh, meu irmão, olha que satisfação, meu irmão. Parceiraço nosso aqui, ó, o Lê encostou aqui, ó. Ó, primeiro, Lê. Eu vim porque eu sei que vai sair peixe hoje. Ah, moleque. Aí, galera, esse não escapa mais, ó, tá no baralho. Vamos liberar ele aqui, a gente mostra aí pra vocês. Difícil ou não? E aí, meu irmão, como é que você tá? Firme não, forte? Chegado, eu vi seu story lá, não, mano, eu preciso ir lá. Que da hora. Eu nem pescava, eu tava limpando minhas coisas que eu fui no mar ontem. Não, e veio como já, ó? Já veio de boné, mano. Você tá maluco? Não, mano. Chegou o reforço dos bons aqui hoje, mano. Tamas, da sobe, hora, sobe. Da hora, encosta aí, Lê. Pô, galera, agora eu fiquei feliz, hein? Leandro encostou aqui, vamos fazer uma pescaria legal junto aí, mostrar muita coisa boa pra vocês, hein? Tá aí, galera, ó. Olha aí que exemplar bonito, cara. Lindo exemplar de tambacu. E o legal, cara, ó. EVA começo do dia, amarelo, um EVAzinho preto ali no meio, certo? Bolinha de futebol verde, luminosa. Foi que rendeu aí, ó, essa combinação. Esse peixe top aí, meu amigo Manelo. Top, hein, meu irmão? Mandar pra água aí, vamos atrás demais. Aí, galera, tô aqui, ó, com meu amigo Claudemir. A última vez que eu gravei aqui no Santa Teresa, eu tive a honra de conhecer ele aqui. E hoje coincidiu de novo, ó. Da gente estar junto aqui no Santa Teresa. Marcamos o dia. Ué, R-Play? Esse é menor. Aê, meu amigo, top demais, ó. Ele levou duas vezes, cara. E no terceiro não escapou, não. Diretinho? É aquele mesmo esquema lá daquele dia. Pãozinho. E cá estamos novamente, no inverno, sem desanimar. Hoje deu uma esquentadinha. Estamos aqui na beira do tanque. Briga boa aqui no Santa Teresa para vocês, hein? Tendo a honra de ter o Claudemir aí mais uma vez com a gente. Deixa eu vir aqui, ó, pro meu novo emprego, ó. Meu novo emprego é aqui, ó, galera. Passar agora pros meus amigos, viu? E o Santa Teresa, igual a gente fala, né? Da última vez a gente falou como os peixes brigam, né? Briga. Os peixes muito briguentos. Tudo saudável. Olha aí que coisa linda. A qualidade da água, galera. É tão boa, ó. Que o peixe tá ali uns 2, 3 palmos pra baixo da água. Você já consegue visualizar ele, cara. É legal demais isso daqui. Olha a briga. Olha isso daqui. Peixinho forte, cara. E os peixes tá subindo, hein, galera. Os peixes tá subindo legal ali na ceva, respondendo excelentemente bem. Ah, briga boa. É bonito, Claudemir. Bonito.
Aê, meu amigo! Esse não escapa mais, Claudemir. Garoto! Ó, galera, vou ajudar ele a liberar o peixe aqui, ó. Cresceu, hein, a hora que foi no passar agora. Cresceu o bichinho. A gente já mostra aí pra vocês. Aô, esse meu amigo aqui pesca demais, galera. Você tá doido aí, que legal, ó. Tambacu bonito, bonito, ó. Bonito. Lindo. Inteirão, né? Inteirão, muito inteirão. Bem. Muito bem frisado, cara. Peixe perfeito. Esse brilho dele é o muco, né, cara? Ó. Tá perfeito, lisão. Top demais. Vamos voltar? Vamos lá, meu amigo. Parabéns pela captura, viu? Aí, galera, tamba. A gente começou a cevar, vamos colocar um direitinho para ver. Deixei no cantinho do lago ali onde tava tendo os tamba parado. Não deu outra, 5 minutos, baixou, sumiu a boia. Chama, chama, galera. Tá doido, pescaria top aqui, resenha sensacional na beira do tanque com os amigos. E vi entre uma resenha e outra aí, ó, esses presentes aqui, ó. A ponta da linha, top demais. O bom que a média daqui é muito boa de peixe, galera. E aí, galera, ó. Nosso amigo Lê engatado. Vai que vai. Ih, que tomada de linha, meu irmão. Vamos trabalhar o peixe aí, vamos tirar. Mostrar mais um exemplar aí pra vocês. Pescaria top aqui, ó. Santa Teresa não decepciona, né, galera? E olha aí, ó, detalhe das brigas aqui no Santo, ó, os peixes muito inteiro, cara. Briguento, ó. Estreando conjuntinho novo. Aí, ó, já tá estreando com o pé direito. Você tá doido. Tem coisa melhor, né? Lançar um conjuntinho novo, estrear com o peixe na ponta da linha. E galera, tá no sexto. Esse não escapa mais. Boa, Lê. E olha aí que padrãozinho legal, meu irmão. Pretão bonito, cara. Isso aqui é uma particularidade do pesqueiro. Os pretão que tem aqui. Aí, ó. Tamanhozinho do anzol. Que neném. Do jeito que eles gostam no inverno. Bem, bem sutil. Boa, meu irmão. Quer tirar? Aí, galera, ó. Ó o tamanho do pretão. No direitinho, galera. Já bateu esse bonito, mano. Moleque! Chama no pretão. Você tá doido, que peixe. Bonito, lindo, tamba, mano. Lindo, bonito. Lindo, bem padrão. Inteiraço o peixe aqui inteiraço, do Santa, inteiraço. Meu irmão. Que briga, hein, Lê? Ixi, Maria. Parabéns, meu irmão. Que venha mais. É isso aí. Vamos soltar, galera. Vamos lá. Vou soltar aqui na cantinha aqui de sair da varinha. Porque o bicho ainda tá com bastante. Você consegue sair devagar com vocês, galera. Ó, brigou, brigou. Olha o gás que o peixe tá, cara. Galera, ó, insistindo, insistindo, fazendo bastante variação e achamos, ó, mais um na superfície. Depois eu mostro pra vocês aí no detalhe o sisteminha. Montei um esqueminha aqui de EVA com miçanga. Ó, pra vocês terem noção, ó, do que eu tô falando de insistência e variação. Mostra aqui, ó,
tudo que eu já tava tentando aqui, ó, e não tinha batido. Tá vendo aí? Empanado, EVA branco, laranja, listrado, mesclado, já tinha jogado vários tipos de EVA, não tinha batido. Miçanga também, vários tipos de miçanguinha. Agora eu coloquei uma coloridinha aqui, ó. Show de bola a miçanguinha. Bateu, cara, peixe bom. Olha que tomada de linha, ó. Maruri, Black Tamba, Big Game, ó. Carretilha top demais, cara. Carregada de linha. É isso aí, briga boa aí, ó. Vindo pesado ali, ó, por cima da água. Briga boa, vindo coisa boa aí. Top demais, Santa Teresa. Como a gente sempre fala, parece clichê, mas galera, não decepciona. Hoje deu uma esquentadinha, já tá bonito, cara. Em relação aí aos outros dias aí que tava fazendo um pouco mais de frio, a água deu uma esquentadinha, não tá 100%, mas os peixes tá respondendo bem na ceva. A gente tá cevando aqui, o bicho tá subindo, cara. Dando cada paulada ali na flor da água. E tamo aí, variando, insistindo. Aquela pescaria lá de inverno, ó. Barulhinho que quase ninguém gosta. Aí, ó, linha Red Spider 040 da Mazaferro. Linha top, hein? Pensa numa linha forte, cara. Resistente. Varinha Tamba Carbo da Lumes. Carretilha aqui, ó. Black Tamba da Maruri, certo? Vamos trabalhar o bicho ali e vamos tirar. Que carregada de linha, hein, Manelo? Você é louco. Galera do bicho bom na ponta da linha. Coisa linda, coisa linda. Aí, ó. Varinha buducada. Peixe... encostou aqui, ó, uns 3 metros aqui mais ou menos da margem. Fui tentar dar uma recolhidinha a mais aqui. Tomou tudo de novo lá pro meio. Boia cevadeira Poseidon da Storm. Excelente capacidade de ração que ela comporta. Então a gente joga ali, cara, pra dar uma chamada a mais no peixe. Ajuda muito também, viu, galera? E tá aqui, ó, levando linha de novo. Uma tomada bem constante. Ele encostar aqui, a gente for passar, a gente volta aí com vocês. Ó, galera, tô engatado ainda com essa briga. Agora o levar ali, ó, moça, o que aconteceu com o Manelo? É, galera, tá aí o Manelo, ó. Na superfície também. Minhoco, sou. Se é minhoco, é peixe bom. Escapou. Cui. Mas olha, vamos voltar aqui pro Juliano. Mostrar pra galera que no inverno também sai muito peixe, galera. O pessoal, a maioria para de pescar aí e fala, não, agora é inverno, não pesco. Guarda tudo. O peixe coisas, tá aí, né? O peixe tá aí, só vim. Só pega peixe quem pesca. Isso aí. Tá aí, galera, ó, mais uma atualização pra vocês. As dicas a gente passa aí também, certo? Esse daqui saindo eu mostro pra vocês aí tudo em detalhe. Vamos ver se pega a subidinha dele. Escapa mais, galera, ó. Já o detalhe aqui, ó, no EVA. Aí, galera, show de bola, ó. Tá aqui, vou liberar ele, mostro pra vocês o sisteminha no detalhe, tá bom? Ó, padrãozinho legal, hein, cara. Falar pra vocês, briguento exemplar. O Lê já dando aquela passada aí de câmera pra vocês. Nada como mostrar o sisteminha assim, ó, na boca do bicho, ó. Miçanguinha coloridinha, certo? Que eu joguei 5 EVAzinho na linha.
boinha guia de EVA também da Storm. Mais uma passadinha de câmera aí para vocês na criança. A gente desenvolvendo aqui mais uma pescaria sensacional aqui, ó. Um pesqueiro Santa Teresa aqui na cidade de Indaiatuba, certo? É isso aí, vamos atrás de mais peixe. Liberar a criança aqui, ó. Obrigado pela briga, cara. Esse peixe aqui, ó, brigou demais, cara. Briguento, briguento. Tá aí, ó. Sai no íntegro. Com saúde o peixe. E a água, ó, tá gelando e nós tá pegando peixe. É isso que importa, galera. Aí, meus amigos, mais um exemplar aqui do Claudemir, ó. Não tá fácil não, né? Não. Mas tá saindo os bichinhos, ó. Vai achando aí, entre um exemplar e outro. Bastante briga boa. Aí, ó, que imagem linda. Um bichão chegando. Fala baixinho pra nós assustar ele. Ah, bicho bruto. Ô, bicho, não quer entrar, não. Aí, a frouxalinha, Claudemir. Tá no balaio, meu amigo. Tão bonito, ó. Esse não escapa mais. Aí, galera, saiu aqui a criança, ó. Briguento, mais um pretão. E igual eu tô falando, em perto pescaria bem hard, não tá fácil, não. Mas os amigos aí, ó, ajudando demais na beira do tanque, cara. E a gente vai conseguindo mostrar pra vocês, ó, o padrão de peixe que tá saindo, certo? Olha que legal, ó. Mediazinha boa, né, Claudemir? Boa, ótimo. E é isso aí, meu amigo. Obrigado aí por tudo. Pô, satisfação enorme. Ó, galera, voltando aqui com vocês, primeiramente agradecer o Manelo aí, ó, presente mais uma pescaria. Tamo junto. Valeu demais. Vocês viram aí, mais uma pescaria de inverno. A gente conseguiu aí, ó, ir achando sisteminha, fomos testando bastante coisa e acabamos achando aí os exemplares que vocês acompanharam. Show demais, a galera apareceu em peso aqui na beira do tanque, fiquei muito contente, cara. E a gente fez essa festa sensacional aí na beira do tanque, que é o que diz muito sobre o nosso esporte, a pesca esportiva. É amizade, por onde a gente passa, a gente deixa amigos aí. Agradecer o seu Antônio aí, a todos do Pesqueiro Santa Teresa pelas portas abertas aí pro meu trabalho. Fiquem todos com Deus. Semana que vem tem muito mais vídeo aí pra vocês, fiquem ligadinhos. Tô contente demais, inverno pegou, pegou feio alguns dias aí, algumas semanas bem gelada. E a gente aí já, né, com aquele pezinho na temporada, se aproximando o agosto aí, passa rapidinho. Já entra setembro e vem a temporada. E a gente conseguiu honrar aí, conseguindo honrar com as matérias aí para não deixar faltar vídeo para vocês, conteúdo. Fico muito contente com isso. Se inscreva no canal se não é inscrito, deixa o like. Até o próximo vídeo. Valeu!